os com outras especialidades, né? Ou recém-formados, isso daí é o tempo que vai dizer e a demanda por esses profissionais. O que é certo hoje é que está havendo uma corrida, né, desenfreada pela contratação de profissionais com expertise em fisioterapia, seja hospitalar, seja em terapia intensiva. Isso é muito bom por um lado, por outro, isso já deveria ter acontecido, não era necessário, né, uma pandemia para que a gente realmente tivéssemos noção da importância, da relevância, na verdade, que o fisioterapeuta tem dentro da equipe multiprofissional, né? Então, mas bom, que seja durante essa pandemia que nós possamos aí representar da melhor maneira possível a fisioterapia. Qual a sua opinião sobre recrutar acadêmico no último ano? Bom, é o que eu acabei mais ou menos de falar. Isso vai depender muito da demanda que vier, né? Nós não temos nesse momento condições de falar sobre, porque ainda não necessitamos dessa mão de obra nesse exato momento. Então, possivelmente, a depender do pico, né, que nós vamos passar aí, talvez nós necessitemos dessa mão de obra, mas evidentemente nós iremos conduzir a parte toda de treinamento, de habilitação, de adequação. Estaremos sempre aí próximos a esses recém-formados, se for o caso. Então, sempre um experiente, né, um físio sênior, por exemplo, um recém-formado, né? Mas isso é uma condição para a gente ver no futuro, né, uma condição em que a gente ainda não está passando, mas que é um cenário factível de acontecer. Então a gente não descarta essa possibilidade, ainda mais pelo que nós estamos vivenciando nos dias de hoje. Mas ainda vamos aguardar um pouquinho, mas eu não faço nenhuma restrição desde que seja acompanhado por um expert nessa área. Então, basicamente, aqui continuando.
essa pergunta que eu fiz com tantas informações vigentes, quem que nós devemos ouvir? Primeiro, os guidelines. E a partir daí, nós utilizamos o que temos dentro da nossa realidade, o que traz, né? Por exemplo, as associações, as sociedades que são mais específicas e, obviamente, mediante a sua avaliação, a sua análise crítica, observar o que é factível, o que é real para você, né? E aplicar no seu dia a dia. Mas o mais interessante é que aquele profissional, embora esteja na linha de frente, embora esteja combatendo, esteja muitas vezes exaurido, a gente precisa buscar esse conhecimento. Isso é fundamental. Então, temos que ler papers, temos que estar atentos aos protocolos, eles estão mudando com o aumento do conhecimento. Então, a gente precisa estar mais por dentro possível do que vem acontecendo. Então, novamente, aí reitero os votos de agradecimento a todos aqueles que estão pesquisando, todos aqueles dados para que nos auxilie a balizar, porque realmente é muito difícil a gente atender, sair de um plantão, vai para outro plantão, enfim, ler paper, uma hora a gente chega ao esgotamento. Quando você acha que vamos atingir o pico baseado em todas as informações, isso vai variar, isso vai variar muito de região para região, né? Nós precisamos lembrar, por exemplo, se a gente observar o cenário da Itália, nós temos o norte da Itália, onde tudo começou, onde nós tivemos um epicentro, que foi a Lombardia, não é verdade? E depois, né, nós tivemos aí, não necessariamente um centro, um epicentro, um segundo epicentro tão grande que foi o sul da Itália, né? Mas no Brasil nós temos várias regiões. Então nós temos, por exemplo, a região sudeste com São Paulo, se sobressaindo como um epicentro, o Rio de Janeiro também, Minas. No Nordeste nós temos aí Fortaleza, na região Norte nós temos, por exemplo, Manaus. Então, na verdade, nós temos diversas Itálias. Então, a gente não sabe muito bem o que esperar.
esperar. Então, lógico, a gente sempre espera o melhor, mas se prepara para o pior. Então, a Itália, né, se nós levarmos em consideração o seu tamanho e a magnitude do impacto que a pandemia teve sobre ela, nós precisamos entender que o Brasil é continental e cada região ele vai ter, em maior ou menor grau, um epicentro que pode se aproximar ou não do desastre que a gente viu hoje na Itália. Bom, pelo que a gente tem ouvido falar a respeito das informações, principalmente do ministro da Saúde, é que a gente alcança esse pico em final de abril, começo de maio, e a gente vai tentar principalmente da sociedade, fazer com que essa curva seja mais achatada possível. Aqui nós temos uma pergunta. Saiu uma carta da Sobrefir sobre o uso da VNI com pacientes em COVID-19. Bom, o que nós temos é o seguinte, né, de uma forma geral, a ventilação não invasiva, ela é contraindicada desde que você, a não ser que você tenha algumas condições, né, em que você possa utilizar de uma forma segura a ventilação não invasiva. Então, circuito duplo, isolamento, necessariamente ou de preferência que seja por pressão negativa, você tenha filtros, ou seja, algo que, por exemplo, não é a nossa realidade. Então, o nosso protocolo é não fazer ou lançar mão da ventilação não invasiva, porque a gente não tem esse cenário ideal e nós não temos o controle sobre a dispersão dos aerossóis. Então, assim, o que diz a associação, o que diz a amiga, o que diz a, enfim, isso depende muito da sua realidade. Na nossa realidade, você trabalhar com a ventilação não invasiva sem que haja pelo menos quartos privativos ou de isolamento, não tem condições, é falta, a gente, na verdade, a gente não está trabalhando
essas perguntas, infelizmente a gente não vai conseguir responder a todos, né? Então, todos vocês que estão ouvindo aí, grandes amigos de Manaus, fora de Manaus, esses cursos da vida, fora do país também, de Angola, grande Alema de Portugal. Então é muito interessante, muito bacana, né, esse bate-papo que a gente tem aí, né, e trazer uma pessoa como a professora Dorça, que coisa também, Xavier, que eu acho que a gente tem que se preocupar, que é o pós-Covid. Isso eu acho que é a gente tem falado muito nessa coisa da ventilação, mas a gente está deixando um pouco de lado essa coisa da funcionalidade desse paciente, né? Quem é esse paciente? A gente não sabe, né? Nós não sabemos. Mas eu acho que algumas premissas são tão importantes. Esse paciente vai ser curarizado, né? É um paciente que fica paralisado durante 3 semanas, entubado. Olha quantas coisas nós teremos que fazer por ele depois, né? Ele vai ter uma capacidade pulmonar diminuidíssima, ele vai ter uma capacidade de deglutição super diminuída, ele vai ser um paciente que tem total risco de fazer pneumonia de repetição por esse modelo de broncoaspiração. Então, você imagina tanta coisa que a gente vai ver depois disso. Será que nós vamos estar prontos para atender esse paciente? É um outro questionamento, porque normalmente a gente já não vê de forma muito rotineira, de uma forma muito frequente, né, a preocupação pelo do intensivista, do fisioterapeuta que trabalha em terapia intensiva, vislumbrando a funcionalidade do paciente. Será que no COVID a gente vai começar a tentar por uma mobilização precoce, efetivamente, lembrar que esse paciente normalmente ele apresenta já suas comorbidades associadas, então
gente vai promover para esse paciente. Então, nós ainda não temos dados suficientes para trabalhar em cima do
Agora tá ótimo, foi pra um lugar pra se recuperar. Como é que será que ele tá? Então, esse dado nós não temos, né? Nós não sabemos o que vai ser, só que a gente só tem certeza de uma coisa. Respirar fundo e soprar bolinha não vai fazer esse paciente melhorar. Né? É Não é a receita. A receita que a gente está vendo aí é essa. Isso tem me preocupado muito. E isso tem me preocupado até quando as pessoas falam assim, ah, mas o fisioterapeuta não está sendo nem falado nas. Quando se fala em alguma coisa, em equipe, nem se fala do fisioterapeuta. Por quê? Porque a gente não está sabendo se posicionar. Nunca soubemos. Né? Então, você falou, aí a gente fica ali em cima daquela coisa, como você falou. Ah, eu sou fisioterapeuta da ventilação mecânica. Não, eu não sou fisioterapeuta da ventilação mecânica. A ventilação mecânica é da equipe, de quem sabe. Não é? E aí? Pois é, aí que adianta eu chegar lá e falar, não, eu sou fisioterapeuta, mas o mais importante a gente não está fazendo. Né? E assim, aí que acontece? Aí o médico aqui fica pedindo, não, você pode tirar ele da cama, você pode. Ah, pelo amor de Deus, isso é nosso. Então, a minha grande preocupação está sendo esse pós, sabe? Esse pós, COVID. Como eu estou falando, eu não tenho, assim, eu nem sei se a gente vai ter, porque eu estou engraçado, parece que isso está tão longe da gente, né? Não sei como é que está a sua realidade. Está na nossa porta, está na nossa
falta a gente brigando com grandes potências por esses EPIs. Então, os Estados Unidos embarreirando a chegada, enfim, políticas, questões econômicas, e a gente que está ali na frente, a gente que está tentando fazer alguma coisa, a gente, na verdade, não quer salva de palmas, não. A gente quer respeito pelo nosso trabalho e entendimento dos nossos colegas que melhorem a prestação de serviço, se apresentem de uma forma mais adequada, falem como tem que ser falado, de uma forma técnica, entretanto de uma forma clara, que utilize as técnicas que efetivamente têm embasamento teórico, têm embasamento científico. Esqueça aquelas coisas que já não servem para mais nada. Isso daí só atrasa, só atrapalha o nosso serviço. Eu solicito mais uma vez as associações, se não for para ajudar, fique quieta, né? Se for para nós, muito bem-vindo, obrigado, mas se não, fique na sua, deixa a gente desenvolver o nosso trabalho da melhor maneira possível, né? Isso é uma coisa que a gente tem se preocupado muito, que assim, aqui em Goiânia não está muito, não está muito cheio, sabe? Não está. Muito pelo contrário, o hospital está com movimento pequena, tem os dois pacientes, e nós nos preparamos para esse boom de pacientes, e eles não estão vindo, espero que não venha, né? Mas, assim, uma realidade engraçada isso, né? Porque parece que são realidades diferentes, né? De ambientes diferentes, de hospitais diferentes. Aqui também tem um hospital que já tem um pouco, mas também nada, assim, desesperador, aqui no hospital de campanha não está cheio, aqui está bem tranquilo. E aí a gente tem visto que outros lugares estão na loucura, né? Inclusive eu vi em relação a Manaus. E aí eu queria até te perguntar uma coisa. E como você está aí, você vai poder. Eu não sou uma pessoa que gosto de criticar. Eu gosto de entender o que é. Sabe? E aí, aquela coisa da tenda que está acontecendo aí virou uma, né? E assim, eu
eu sei que eu tô te perguntando isso, que já me ligaram e tal, e eu assim, eu tenho muito, eu tenho muito medo de me posicionar de uma forma, não funciona, não funciona, e de repente. Nossa, que bom, eles estão tendo um bom trabalho e tal. Eu passo muito por isso, principalmente em relação às minhas técnicas, que as pessoas falam, funciona, não funciona e tal. Mas eu gosto de me manter neutro nisso, mas eu queria que você me falasse qual a experiência que vocês estão tendo aí. Briguinha de ego, né? Dentro da fisioterapia, não
associação, porque, né, não conheço pessoalmente nenhum deles, mas enfim, eu acho que é uma boa ideia, precisa ser colocado a posto, né, seja porque
só de movimentar a tenda já sairia um aerossol. Outra coisa que me preocupou foi em relação à indicação, assim, a colocação no vídeo, não sei se você viu, falando que a ventilação não deve ser feita por meio de intubação, que deve ser feita por meio de VNI, porque eles têm as tendas e que o mundo estava fazendo errado. Foi isso que eu ouvi no vídeo. E aí, existe, né, a lesão, a doença, ela é tão séria que o próprio fato de respirar, quando ele tem aquela área height lá que o Gratione falou, o próprio fato de respirar lesa o pulmão, porque aumenta a pressão de gás que piora e faz uma condição difícil, né? E aí, o que acontece? Essa foi a minha preocupação. Como é que eles vão deixar um paciente na VNI, né? Dizer que isso vai funcionar não é só uma aerossol, né? Ok, ótimo. Aquele paciente que tem condição de usar VNI na fase inicial, umas 2 horas, 3 horas. Ok, acabamos de colocar no médico aqui agora, que estava começando a ter dificuldade respiratória. Colocamos a VNI com o sistema fechado, com filtro, com tudo que está indicado, está dando certo. Está dando certo. Por quê? Porque a gente tem manejo da VNI. Porque quem não sabe fazer VNI vai fazer errado. Então, esse é um problema importante que a gente tem visto. Então, até colocando aqui, é muito legal que algumas pessoas colocam assim: ah, mas na Itália não deu certo, mas na China não deu certo. Olha que coisa interessante, eu assisti uma aula de um grupo chinês e de um italiano, inclusive é o NASA. E aí, ele falou, um grupo chinês falou que eles usaram a VNI no hospital deles, e que todo mundo tinha manejo da VNI. Então, eles sabiam usar, tinham equipamentos próprios, tinham máscaras próprias e tal, fizeram a VNI. Ok, ótimo, deu certo, deu. Os pacientes deles melhoraram. E outro lugar na China. Ninguém sabia usar, não dava tempo, era colocar e tirar,
Muita gente morreu, veneno, não deu certo. Aí, o grupo da Itália. O que o desdutor Nava falou? Por que a veneno estava dando certo? Porque não tinha gente capacitada para mexer com aquilo. Então ele falou muito claramente que ele colocou todo mundo no helmet. Porque ele ia lá, acertava uma pressão de 12 de CPAP e largava lá e todo mundo sabia fazer aquilo. Então era o que eles conseguiam fazer. Não precisava de conhecimento, exatamente. Então ele falou assim. Não dava tempo, não tinha curva de aprendizado. Não tinha. Não dava tempo. Né? Isso é uma das coisas que a gente tem colocado lá no nosso hospital. Então, assim, a gente tem astro, circuito duplo. Foi pedido antes para a gente poder treinar, mas o medo é quem vai manusear isso, né? Quer dizer, se de repente o médico pega e outro tipo de médico, não dá tempo de ter curva de aprendizagem. Porque, infelizmente, é isso. Agora, por exemplo, se lá no hospital eles colocarem, não é todo mundo vai ser recebido e VNI, isso vai ter problema. Porque a ventilação é invasiva, ela precisa de uma setagem diferente. Ela precisa de um entendimento funcional diferente. Não é? É diferente. Assim, a gente tem que entender de funcionalidade respiratória muito na hora de colocar veneno. E aí eu me preocupo com isso. Foi isso que me preocupou. Porque depois eu vi que eles colocaram lá na tenda um sugador ali, né, para puxar a pressão negativa. Então isso é sensacional, porque